Olá, boa tarde. Você que usa sistemas de rádio, né? Manutenção, calibração, batímetro etc., né? E precisa de uma referência para calibrar o seu rádio. Segue aqui, ó. Somos fabricantes, né? De cargas de RF. É só a versão compacta, Suporta 50 watts, né? Ou até picos de 100 watts. Nós temos aqui na versão N, na versão UHF, FM, tá bom? É um produto aqui ó, em alumínio, aço niquelado. Aqui a parte interna é de ouro, né? Os parafusos expostos são todos de aço de inox. Tem aqui, né? Aqui embaixo, aqui atrás e aqui no fundo. Ó. É um produto de alta qualidade desenvolvido aqui no Brasil, tá bom? Aqui um irmãozinho dele aqui ó, mesma configuração. Temos também aqui com um conector N macho, se desejar. E essa versão, o UHF-FM aqui. É ideal para manutenção de HTs, rádios móveis, né? Repetidor. Desde que não ultrapasse os 150 graus, tá bom? E ela suporta aqui, ó. Até picos de 100 watts. Na verdade, até picos de 150 watts aí, se for. Em breve, 5 minutos, ela suporta. Se estiver fria, né? E não passando os 130 graus, pode usar a potência que quiser. Aí você ligar uma ventilação forçada, tá bom? Ó, veio um produto nacional gerando empregos aqui no Brasil, tá? 100% desenvolvido aqui no Brasil, pela nossa engenharia aqui. Somos uma empresa já com mais de 10 anos de mercado. Você tem uma ideia da mãe da carga, ele É menor com um HT. Peguei uma outra marca de HT aqui, é um outro modelo. Ó. E É ideal para calibração de rádios portáteis, usar como referência de uma antena. Tá bom? Meu muito obrigado aí por ver nossos vídeos, ó. Deixe seus comentários, se inscreva, -se... aliás, perdão, sempre me confundo, se inscreva-se aqui no canal, deixe seus comentários. Não esqueça de dizer para gente aí qual rádio que você opera. A potência que você calibra, né? Isso aqui é uma carga DRF, não é um amplificador de antena, né? Uma dele não tem saída, né? E se tivesse, era um atenuador para ter referência de sinal que nós fabricamos também. Que às vezes o pessoal se confunde aí, pensando que é um amplificador de potência. Meu muito obrigado, um abraço aí e vamos à luta aí. Valeu aí, tchau, tchau.